Muito bom dia, você que já começa a nos acompanhar, então já vou dar um bom dia aqui, recebi vários bom dias de São Paulo, que é para eu dar um bom dia para São Paulo, então um bom dia muito grande, esse é o Democracia no Ar, aqui junto comigo, ministro Eugênio Aragão e querido Ricardo Berzoini, agora eu falei certo, eu já ia dizer o ministro Ricardo Berzoini. Militante. Muito bom dia, Eugênio. Bom dia, Lula. É verdade, então vamos todos. Bom dia, presidente. Vamos todos agora neste momento, desde que quando a gente estava na terça-feira, na última terça-feira com o nosso programa, a gente veio falando que começaria ele dizendo bom dia, presidente Lula, e pedir a você que vá colocando nos comentários e ao mesmo tempo clicando em compartilhar, copiando o link e espalhando o nosso programa aí pelos mais variados recantos do Brasil e do mundo. A primeira pergunta que eu faço para vocês nesta manhã é: saiu a pesquisa e o PT continua sendo o partido preferido. Por quê? Porque o PT tem uma história, né? Tem uma história e tem uma construção política de valores, de realizações que uma parte da população brasileira compreendeu. Evidentemente é o mais preferido, mas no Brasil a maior parte do povo não tem preferência nenhuma, uhum. Que é um problema concreto, porque é preciso construir consciência política em relação com os partidos. O PT tem essa história, foi muito atacado, duramente atacado, quase que linchado publicamente, mas 19% dos entrevistados do Datafolha dizem que o PT é o partido que tem mais identidade com a população brasileira. E, evidentemente, você vê a desproporção quando vê que o segundo colocado é o MDB com 4%. E o PSDB tem apenas 3%. Ou seja, o PT é o que conseguiu construir um vínculo político com uma parte da população que tem consciência de que partidos são fundamentais para a democracia. Eugênio, mesmo diante de toda essa, vamos dizer assim, essa ditadura do judiciário que nós vivemos, o PT ainda se mantém na frente, mas é necessária uma formação política de todos os cidadãos. O problema é que essa pesquisa também mostra, é uma enorme, vamos dizer, alienação de grande parte da população com a política, né? É uma boa parcela da população que parece querer um país sem partidos, não só escola sem partido, mas país sem partido, né? E uma democracia representativa não vive sem partidos, né? Nossos representantes podem ser problemáticos, mas eles são eleitos, né? E eu prefiro mil vezes um representante problemático eleito do que aquela vestal moralista que se impõe porque pode, né? E hoje, infelizmente, nós estamos vendo a política sendo destruída pela burocracia, né? E isso é um péssimo sinal, é um péssimo sinal. Agora, o PT consegue, nisso tudo, consegue respirar. E consegue respirar e consegue crescer. O número de filiações que o partido tem recebido é uma coisa extraordinária, né? Uma onda grande de filiações. E tem outra coisa, o PT é um partido, né? Não se pode dizer isso desses outros que estão por aí no espectro do centro-direita, né? O PT tem militância, o PT tem um programa que, vamos dizer, é uma realidade, né? Não é simplesmente um programa para constar e registrar no TSE, né? O PT tem democracia interna, né? E é uma democracia bastante barulhenta, né? Mas é viva, né? O PT tem formação política, o PT gasta fundo partidário com política de mulheres, né? Então é um partido realmente que obedece, né, a todos os cânones da democracia representativa. Enquanto esses partidos, MDB e por aí vai, né, são partidos caciquistas, né, são partidos de donos que se apropriam dos fundos, se apropriam, vamos dizer, da verba partidária para os seus, e quem está na periferia que trate de chegar perto, né? E aí vem essa estrutura então de coronelismo dentro do partido. São organizações que são muito mais, vamos dizer, agremiações oportunistas eleitorais para juntar gente para ganhar a eleição do que realmente para ter um programa para o país. O PT tem um programa para o país. E pode-se concordar ou não com esse programa, isso não tem como ser negado. E eu acredito que a seriedade do partido, a forma como o partido aplica os seus recursos públicos, né,
Eu acredito que isso daí é um exemplo a ser seguido. Agora tem uma pergunta aqui para vocês dois que chega de Foz do Iguaçu, a Clarice, diz o seguinte: e o que vai ser feito com relação a essa fraude toda do triplex? Acho que tem que ser devidamente documentada e acionada novamente, porque inclusive cabe a revisão criminal, né? Porque se de fato comprovado que aquelas notas fiscais foram emitidas por empresas de Curitiba, uma anomalia, porque uma obra em São Paulo, no litoral de São Paulo, de repente se fosse uma empresa, parece que tem mais de uma empresa de Curitiba, e se de fato há, como foi alertado por alguns militantes que estavam acompanhando o caso, se há de fato uma sequência numérica estranha, é preciso verificar. E principalmente a questão da perícia no próprio imóvel, para verificar se de fato o tal do elevador interno, porque não é uma extensão do elevador do prédio, é um elevador interno que tem uma certa complexidade para ser montado no imóvel já construído. Se de fato não existe, ele é uma das principais peças da acusação, junto com a questão do mobiliário da cozinha e as demais melhorias no apartamento. Ou seja, para além de não haver provas de que houvesse a pretensão do presidente Lula e da dona Marisa de concluir aquela aquisição, além disso, os valores que foram levantados como supostos benefícios ilegais para aquisição, digamos, de proximidade, evidentemente não estão comprovados no processo. Eu li o processo, não integralmente, mas li vários trechos do processo e não vi nada parecido com provas, sequer indícios fortes. E quando você tem a informação de que alguns aspectos não correspondem à realidade, isso demonstra claramente que pode ter havido uma fraude processual e cabe a revisão criminal. O que se vê em primeiro lugar é que toda essa construção em torno do imóvel do Guarujá, né, foi uma construção oportunista. Porque não há dúvida nenhuma, isso ficou claro no processo, de que Lula e Marisa nunca foram proprietários daquele imóvel. Claro. Nunca foram. Né? O que é incontroverso é que adquiriram uma cota de uma cooperativa de construção. Uma cooperativa essa que faliu. Né? E que Dona Marisa tentou obter de volta o dinheiro que investiu e teve que ir na justiça por causa disso. Né? O fato de, vamos dizer, a nova empreiteira ter convidado ele e ela a visitarem um imóvel está longe de configurar propriedade. Se fosse por aí, eu seria proprietário de inúmeros imóveis no Distrito Federal, porque toda vez que eu mudo de apartamento para alugar outro, eu visito alguns. Se visita fosse prova de... Tem gente que é viciado, né? Pois é, quer dizer... toda essa construção foi uma construção oportunista. O que mais salta aos olhos é que Léo Pinheiro, né, um ano antes, quando começou a Lava Jato ir para cima dele, ele deixou muito claro que não tinha nada disso. Claro. Né? Não tinha absolutamente nada disso. Aí o Léo Pinheiro fica quase um ano na cadeia, né? O Tribunal Regional Federal agrava a pena dele para 26 anos e aí ele começa a falar exatamente o que Moro quer ouvir, né? E começa a falar um monte de coisa desencontrada, né? Até porque essa invasão do imóvel pelo MTST foi muito oportuna, porque mostrou a baixa qualidade da construção, né? A ponto de a gente ver, inclusive eu conversei com várias pessoas que são, vamos dizer, especialistas em avaliação de imóveis, e disseram que aquele imóvel não vale 2 milhões nunca, nem 1 milhão, nem 1 milhão. Né? Inclusive aquele piso frio de péssima qualidade, sequer porcelanato barato é. É piso frio assim, lajota comum, né? Então, quer dizer, tudo do mais barato. Aqueles móveis que estão lá são móveis qualidade Casas Bahia. Né? Não é, diz não, seria, teria sido feito uma decoração de luxo no apartamento. Quer dizer, é uma coisa tão absurda. E realmente, segundo a Folha de São Paulo ontem, haveria um elevador, e tem até uma fotografia lá de um elevador, né, no site,
Né? Mas o elevador que nunca foi funcional. Uhum. É do prédio. É. E nunca foi funcional. Foi o elevador colocado internamente por ser um triplex para ter deslocamento interno. É. Aquele é o elevador do prédio. É. E disfuncional. Claro. Completamente funcional, quer dizer, nunca funcionou aquele elevador. Né? Ou seja, está sujeito, inclusive, às coisas ter sido arreglada às pressas para calçar provas, né, para a delação do Léo Pinheiro. Porque não basta o Léo Pinheiro falar, ele precisa provar. Claro. Então, se vê claramente que aquelas notas fiscais, tudo isso, parece ter sido feito tudo às pressas para calçar alguma coisa. Né? O engenheiro que teria soltado a RT do relatório técnico do elevador disse que nunca esteve no apartamento. Quer dizer, como é que um engenheiro diz que ele fez um relatório técnico sobre o elevador e nunca viu o elevador ser instalado? Quer dizer, são coisas... O que salta aos olhos é o seguinte, é um ex-presidente da República, e não é qualquer ex-presidente, um ex-presidente que saiu com mais de 70% de popularidade do seu governo, né, sendo julgado por um juizinho de província que não toma nem o mínimo cuidado de verificar a procedência de notas fiscais, né, não toma o mínimo cuidado para fazer uma vistoria consequente no imóvel. Tem uma vistoria realmente feita pela Polícia Federal em 2013, né? Uma vistoria feita dizendo que o imóvel nunca foi habitado, que o imóvel está abandonado, isso de 2013, tem realmente. Mas essa perícia não diz absolutamente nada, é uma perícia sem consistência. Então, eu acredito, inclusive, que em função daquelas... teve uma coisa muito curiosa, daquele site RT, né? Que apresentou aquelas fotografias maravilhosas do apartamento e retirou essa R7. Que retirou as fotografias do site, até para a gente poder verificar a responsabilidade desse site nessa sua fake, na notícia fake dele, é necessário que se faça uma vistoria para consolidar o conhecimento desse imóvel. E olha só, Berzoini, o Haroldo Pinto de Azevedo diz assim, ó, tá pedindo para eu perguntar. Ana, pergunta aí se houve erro do PT em dar muito espaço para o campo da direita, por exemplo. E se houve um sufocamento dos nossos irmãos socialistas, a exemplo do PSB. Não, na verdade, eu acho que aí é um equívoco de avaliação sobre como funciona o parlamento brasileiro. No parlamento brasileiro, se você quiser conduzir um governo com algum grau de governabilidade, você precisa ter composições proporcionais ao tamanho de cada partido do governo. E posso dizer com tranquilidade, o PT, inclusive, ocupou um espaço maior do que tinha em termos proporcionais, por razões óbvias. O presidente Lula e a presidenta Dilma são do PT, portanto, é natural que eles tenham nos cargos de confiança, nos cargos da cota pessoal, pessoas do partido. Mas nem sempre tiveram só pessoas do partido, também pessoas de outros partidos ou sem partido. Na verdade, esse é um debate importante dentro do partido. Nós temos um problema no sistema político brasileiro, que é a fragmentação partidária. Hoje, em função do fundo partidário, do tempo televisão e dessa política dentro do parlamento, é interessante muito mais fundar um novo partido ou fazer parte de um pequeno partido do que consolidar partidos de acordo com a orientação ideológica, a visão programática do que fazer no governo e o que fazer no parlamento. Então pulverizam-se os partidos e todos os partidos querem espaço no governo. Então, evidentemente, quem está no governo, isso daí pode ser no governo federal, governos estaduais ou municipais. Eu aconselho que todos olhem o que os governadores do PT de hoje e de ontem fizeram também em termos de composição. Governadores das mais variadas correntes políticas do partido. Ou seja, buscaram compor para assegurar a governabilidade. Infelizmente, a política parlamentar no Brasil ela tem esse caráter. Eu acompanho a situação de outros países, a vinculação programática é muito maior. Na Europa toda, na Ásia, até nos Estados Unidos, onde os dois grandes partidos têm blocos internos que têm visões diferentes sobre alguns assuntos, a composição do governo reflete exatamente esse tipo de situação.
mas com maior vínculo programático, com menos fisiologismo, clientelismo e assistencialismo, que lamentavelmente é uma marca da política brasileira e que levou a vários problemas, não só no governo do PT, mas também em governos anteriores. Gabriel, vou pedir para você ir preparando aquela pergunta para eles, através daquele depoimento, e Eugênio Ali está te dizendo o seguinte: mas o Brasil está indignado, o povo brasileiro está indignado, cadê a lei do nosso país, Eugênio? Olha, a segurança jurídica no Brasil nunca foi, vamos dizer, uma coisa, vamos dizer, espetacular, né? É um país de baixa densidade de segurança jurídica, isso sempre foi. Mas, do golpe para cá, vamos dizer, nós estamos numa situação de calamidade em matéria de credibilidade da lei diante da população. E não se trata de consequência, como alguns querem mostrar, de consequência da Lava Jato, de demonstrar que os agentes públicos não cumprem a lei. Não, o problema que eu vejo muito mais é que está ficando muito claro, vamos dizer, na cabeça das pessoas, que quem não cumpre a lei é o judiciário. Né? Quem não cumpre a lei é o judiciário. Que adianta você fazer um combate à corrupção, né, não observando a lei? Você transforma o eventual vilão em vítima. E você vai acabar, na verdade, fortalecendo as estruturas clientelistas com isso. Né? Porque no momento em que você, por exemplo, trata Maluf do jeito que ele foi tratado por esse judiciário, né, doente, com câncer metastasado, esse judiciário quer mostrar moral depois de mais de 20 anos de atraso no processo dele, né, e manter o idoso, né, encarcerado sem condições nenhum de atender ao delicado estado de saúde dele, isso mostra completamente, vamos dizer, um alheiamento desses atores do judiciário da realidade do país. Não é assim que se trata. Quer dizer, nesse momento, Maluf vira vítima. Né? Vira vítima. E as pessoas não querem mais saber o que Maluf fez, deixou de fazer. Hoje as pessoas veem Maluf, um velho alquebrado, doente, sendo tratado de forma desumana. Né? E não é só isso. Né? Quando a gente vê todo esse teatro dessa Lava Jato, principalmente esse processo do Lula, a forma moleque como foi tratada no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, com três juízes, vamos dizer, arreglados entre si, né, que não discordavam em absolutamente nada. Parece que funcionavam de acordo com um regente, né, uma orquestra com seu regente. Né, provavelmente o regente era o Moro, né, desses três atores ali. Isso não é justiça, isso não é justiça, isso é um teatro que se fez. Então, a credibilidade de todo esse sistema ficou muito para baixo. Agora, nós temos problemas crônicos com a nossa justiça. Né? O principal problema que nós temos é a formação jurídica brasileira, que é uma formação antiquada, uma formação enciclopedista do século XIX, né? Ainda, em que os alunos aprendem de tudo um pouquinho, o que mais tem é professor lá na frente com código, naquele jeito antigo, que nem um intérprete medieval, pegando artigo por artigo e mostrando para os alunos como é que se interpreta o artigo, do jeito dele, né? Não é do jeito da jurisprudência. E não há, por parte desses alunos, nenhuma formação para que se tornem realmente operadores do direito funcionais. Não há. Quando as faculdades são boas, esses alunos de direito saem como gêniozinhos. Né? Gêniozinhos que leram Habermas, leram Luhmann, leram Foucault, né? E ficam cuspindo essas teorias por aí. Mas não tão preparados para realmente decidir um caso. Né? Decidir um caso de forma sistêmica, olhando para o sistema como um todo. Na hora que um indivíduozinho desse se transforma em juiz, porque passou no concurso público, decorou bem a matéria, e sabe o que os examinadores querem que ele fale, né?
ele vai e se coloca uma coroazinha em cima. Ele diz, não, eu tenho talento, eu passei no concurso, eu fui numa boa faculdade, agora sou eu que decido o caso. E assim, um juiz de uma vara decide de um jeito e da vara do lado decide de um jeito exatamente oposto. E todos os dois são gênios, né? Aí você tem que recorrer, porque você está insatisfeito com essa disparidade. Chega lá em cima, a mesmíssima coisa. Uma turma julga de um jeito, a outra turma julga de outro. Até que o caso chega no Supremo Tribunal Federal. Com isso, nós temos uma completa anarquia do sistema. As instâncias superiores sobrecarregadas. Completamente sobrecarregadas. Não existe tribunal superior no mundo que tenha anualmente uma carga de 300 mil processos para 33 juízes. Não existe isso. Isso é o STJ. Né? Quer dizer, isso é uma calamidade pública. E aí, qual é a consequência? O baixo nível dos julgados. Porque se você tem no seu gabinete, recebendo por ano, né, em torno de 10 mil processos por ano no seu gabinete, 20 mil processos por ano no seu gabinete, o que vai acontecer? Pega o seu tempo disponível e pega o número de processos, divida para o seu tempo disponível para ver quanto tempo você tem para esse processo. O ministro Joaquim Barbosa, quando ele entrou no Supremo Tribunal Federal, ele fez esse cálculo. E ele realmente montou uma linha de montagem para as decisões envolvendo estagiários, assessores, assistentes, tudo mais, uma linha de montagem. E que todos eles fazem. E disse que o tempo que ele tem para cada processo era 6 minutos. Agora, são processos, às vezes, desse tamanho assim. Como é que você acha que um ministro da Suprema Corte vai conseguir decidir um processo desse jeito, nessa pressa, com qualidade? Não tem como, né? E aí acontece o seguinte, então aí você vai para a sessão, você vê todos aqueles ministros com o nariz no monitor, né, conversando com seus assessores para orientarem-nos a relatar os processos. Muitos não leram sequer o voto que está ali, porque não tiveram tempo. Aí está lá o assessor, como o sopro lá, olha isso que você tem que dizer, isso que você tem que dizer. Quer dizer, isso não é uma forma razoável. Eu estive na Alemanha uma vez, no Bundesgerichtshof, lá em Karlsruhe, e fui falar com um juiz lá. O juiz me recebeu de manga de camisa. Não, abriu a porta, pois não, vamos entrar. Não. Eu olhei aquele ambiente bem espartano, né? Bem espartano, bastante papel, volta assim. E aí, o senhor não tem secretário? Você é secretário? Não, claro, nós temos aqui, somos 4 juízes nesse andar e temos uma secretária para nós 4. Bom, disse, rapaz, e dá conta? Ah, claro, o secretário é para atender telefone, então eu fico aqui trabalhando o dia todo. Mas o senhor não tem assessores, não? Não, o assessor que nós temos é na biblioteca. Aí, se você precisar de uma pesquisa, você liga para a biblioteca e tem um assessor lá que vai fazer a pesquisa para o senhor. Mas seus votos é o senhor mesmo que escreve. Ele olhou assim para mim. Assustado. De que planeta você vem, rapaz? É claro que sou eu que escrevo o meu voto. Bertão, como é que se conserta isso tudo aqui no Brasil? Tem uma questão cultural, né? Assim como nessa casa aqui, cada parlamentar tem 25 assessores. Eu fiquei 16 anos aqui e conheço a estrutura por dentro. Então, sem contar os cargos da liderança. Aí entra o clientelismo, o assistencialismo, o empreguismo, que é parte totalmente integrante da política brasileira. Isso no judiciário é a mesma coisa. Eu fiquei também chocado quando eu cheguei a primeira vez como sindicalista e fui visitar um gabinete do ministro do TST, que era o TST antigo ainda, né? Que era menor. Sim, sim. E fiquei impressionado com o tamanho do gabinete. Gabinete pessoal. Fora o que ele tinha de gabinete de assessor, quer dizer, um judiciário hipertrofiado e que, apesar disso, não consegue produzir. Talvez porque eles passem boa parte do tempo em eventos externos, em palestras, em seminários. São importantes, mas deviam compor no máximo 5% do tempo de cada juiz ou de cada ministro. E as pessoas começam a perceber que isso não funciona. Então, eu acho que para mudar, evidentemente, pode-se propor mudanças legislativas, mudanças na legislação, na Constituição, mas o fundamental é a mudança de cultura. Os poderes são para servir a sociedade e não para constituir cabides de emprego, estruturas
luxuosas, cerimoniosas, cheias de eventos dispensáveis. Para chalerar e dar dinheiro. Eu sou um crítico dessa coisa do Estado, sempre fui contra essa coisa de excesso de... O Estado brasileiro deve ser recordista mundial de condecorações e ordens. Quantidade de... quando eu fui ministro da Previdência, do Trabalho, recebi uma quantidade enorme. Cheguei a dispensar e dizer, olha, eu não sou merecedor dessa homenagem. Desculpe, eu não sou merecedor, não fiz nada por esse órgão para ser condecorado com a ordem, não sei do que. Estampinha de Coca-Cola. Porque e se gasta um tempo, dinheiro enorme com isso, junto com essa pompa e circunstância exagerada, tanto no Legislativo, no Executivo e no Judiciário. Mas agora a gente vai acompanhar um recadinho que chegou, não é, Gabriel? Com um comentário e também uma pergunta para vocês. O senhor tá aí. É verdade. Pode? Lula, mandou uma lembrança para você aí no Paraná, Lula. Nós vamos fazer uma caravana aqui de 20 ônibus, Lula. Eu vou para lá falar e soltar você, Lula. Chama todas as autoridades do Brasil e do mundo, Lula. E falar, foi Lula que fez a salvação dessa terra, foi Lula que salvou os brasileiros. Como é que prende um homem que fez transposição das águas, fez cisterna, para lavar sujeira, para lavar as roupas velhas, suja, nojenta? Como é que prende um homem que fez a Bolsa Família, os meninos no hospital cagando só farinha e morrendo tudo de fome? Como é que prende um homem que fez dois estatutos do idoso, o idoso não valia nada? Como é que faz o prende um homem que libertou o velho idoso para passear para qualquer lugar do país e não pagar um réis? Como é que prende um homem que cortou cabelo de doido, cortou cabelo de aleijado, cortou cabelo de todo mundo e deu roupa? Como é que prende um homem que fez um salário maternidade, minha mãe pariu 12 vezes, comeu até gambá? Falta um homem que doa égua. Pois é, a pergunta para vocês dois é: como é que prende esse homem, gente? É, porque na verdade havia a necessidade de prender, né? Eu até escrevi um artigo sobre isso, mostrando o seguinte: qual é a característica do Lula na história do Brasil? Que veio trazer um grau de consciência político novo, organizar um partido político, uma central sindical, que conseguiu constituir uma série de ideias antes de ser presidente e depois, quando chegou à presidência, materializou essas ideias. Então, se você pegar tudo que foi implantado, praticamente tudo que foi implantado no governo Lula, no governo Dilma, é oriundo do acúmulo que foi feito no PT e no Instituto Cidadania, época, hoje Instituto Lula, de formulação. Por exemplo, o Minha Casa Minha Vida, eu participei à época como deputado de oposição e antes como sindicalista, foi um conjunto de seminários sobre moradia. O Bolsa Família, Fome Zero, foi um conjunto de ideias sobre a segurança alimentar. Os programas na área de saúde também foram oriundos dessa formulação nos anos 90, principalmente, que nós fizemos naquela ocasião na oposição com enormes dificuldades, mas constituímos um conjunto de ideias que é um programa para o Brasil. É uma rede de programas sociais que busca elevar os mais pobres, combater a miséria, a desigualdade. Portanto, esse é um cidadão indesejável para as elites. Esse é um cidadão que sempre incomodou fortemente, porque deu desde o tempo dos sindicatos metalúrgicos de São Bernardo do Campo, ele deu essa consciência política, ele conseguiu arregimentar apoios e aliados para fazer com que o trabalhador brasileiro saiba que ele é extremamente explorado, ele é excluído, ele é tratado de maneira indigna e que a Constituição de 88 não é cumprida pelo Estado brasileiro. Durante o governo Lula e o governo Dilma, nós começamos a trilhar o caminho para cumprir a Constituição. Vejam só, não é para avançar na Constituição, é para cumprir aquilo que está colocado no artigo 1º, 2º, 3º, 4º, 5º da Constituição. Qualquer brasileiro que lê ali sabe o seguinte: ó, esse país que está aqui não existe, nós precisamos construí-lo. Eugênio, tu estiveste em Curitiba, conversaste com o presidente Lula, todo mundo quer saber notícia e várias perguntas aqui para ti. Eugênio, quando é que vai ser feito alguma coisa? Quando é que o presidente Lula sai? Os outros elogios que vocês estão dando, várias pessoas estão repetindo aqui. Quando acabar o programa, eu lerei. Vou dizer apenas que os dois são brilhantes, muito competentes, mas os demais eu leio depois, porque não vai dar para eu ler agora, não. Então, o presidente Lula está bem. Eu visitei terça-feira passada, espero essa semana poder voltar lá. Ele estava com sua moral alta, né? E realmente com uma análise muito clara, uma visão muito clara da responsabilidade dele
e da razão pela qual ele está lá dentro. Ele é um preso político, claramente. É político por quê? Porque a prisão está sendo claramente feita para exatamente ele não concorrer, né? Ou seja, para excluí-lo do processo político, né? É uma forma de calar a boca do Lula, né? Isso foi, aliás, dito até por um ministro da Suprema Corte, olha, bastava calar o Lula, não precisava prendê-lo, né? Ou seja, no fundo, o que o pessoal quer é tirar o Lula do páreo, né? E pensem bem, essa elite que governou esse país por 500 anos, né, para eles é extremamente desagradável ter que ficar comendo da mão de um operário na hora de atender os seus interesses, né? Porque normalmente era o contrário, né? Ou seja, eram os operários, era a classe pobre que tinha que ficar comendo na mão deles para eles ditarem o que seria feito, o que não seria feito. E Lula inverteu essa lógica. Lula disse assim, não, nós vamos fazer isso, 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 isso e isso. E agora, se vocês quiserem participar, isso daqui nós não mexemos, né? Agora, quiserem contribuir, podem contribuir sobre essas e essas e essas condições, né? E impondo critérios absolutamente republicanos de gestão. Por exemplo, vou lhe dizer, você deve se lembrar disso, na época que a presidenta Dilma estava naquele processo do impeachment, no final, quando eu já era ministro da Justiça, tinha alguns atores políticos que de última hora queriam que a gente fizesse coisas para o estado deles, liberassem emendas parlamentares e coisas assim. E aí teve então um lá de Tocantins que pediu lá para fazer dois postos da Polícia Rodoviária Federal, né? E o dinheiro estava disponível. Mas aí a gente conversou e disse, olha, só tem um grande problema aqui para ele, que tem que dizer isso para ele, é que desde 2003, desde que quando o PT entrou no governo, desde 2003, o critério é o seguinte: a gente faz uma chamada de projetos por edital e eles tratem de apresentar o melhor projeto. Nós não temos condições de fazer uma obra porque esse deputado pediu aquela obra de um posto da Polícia Rodoviária, porque imagino que Tocantins precise muito, mas talvez o Maranhão ou o Pará, ali naquela região, precisem mais. Então a gente tem que ver, fazer um estudo de situação. Isso é governo do PT. Isso é governo do PT. O governo do PT não trabalha nessa base, né, de o dinheiro vai para o deputado tal, vai para o deputado tal. Não, o dinheiro vai para projetos. Se os deputados e senadores quiserem se envolver nesses projetos, e vão tirar seu proveito político disso. Claro, porque o projeto vai beneficiar a população da sua área, mas tem que ser feito dentro de critérios. São critérios. Então, isso é um modo completamente diferente de governar. É claro que aquelas pessoas que não tinham minimamente, vamos dizer, vergonha de botar a mão no pote do governo, de repente viram que, olha, não é bem assim, meu amigo. Aqui é o seguinte, você pode participar, você vai ter sua participação, mas dentro de um planejamento, dentro de um critério. E é isso que transformou esse país durante 13 anos. Critério, planejamento, né? Transparência, né? A criação do Sisconv, claro, né? Mostra para o país inteiro, para toda a população, como o dinheiro é empregado. Portal dinheiro, da Transparência. Portal da Transparência. Uma inovação fundamental. Isso daí é governo do PT, orçamento participativo, né? E muito isso. Combate à corrupção. É importante ressaltar isso, porque, lamentavelmente, a mídia tentou construir uma ideia de que foi um governo cheio de corrupção. Ao contrário, foi o governo que mais combateu a corrupção. Nossa, e mais dialogou com os setores que hoje estão contra ele. Exatamente. Em 2003, 2004, foi feito um planejamento em relação a uma estratégia de combate à lavagem de dinheiro. Foi a primeira vez que se reuniu todos os órgãos públicos, todo o setor, digamos, de policial, de inteligência, de investigação do Estado, para fazer o combate à lavagem de dinheiro. A legislação que permitiu, inclusive, maior eficiência na investigação é tudo do governo Lula e do governo Dilma. A lei 12.850, que é essa lei
as organizações criminosas, saiu de onde? Saiu da Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e Lavagem de Ativos, da ENCLA. Né? Ou seja, toda essa legislação que aqui está é obra do PT. Né? E isso mostra claramente o esforço de se organizar o Estado. Exato. Né? E com um projeto nacional. Com um projeto nacional, antes de mais nada, olhando para a necessidade de reduzir as desigualdades e atender ao interesse do Brasil no mundo globalizado. Né? E isso foram os eixos do governo PT. Então, nós hoje colhemos isso, o fato de o PT ser hoje o partido com maior apoio no Brasil, né? Deve-se muito a isso. Que quem realmente tem, vamos dizer, tem discernimento, vê claramente qual é o modo do PT governar e qual é o modo aqui, por exemplo, do senhor Michel Temer, né? Administrar os recursos e o dinheiro público. É isso. É, por exemplo, tirando dinheiro das políticas das mulheres para fazer propaganda pessoal. Né? Distribuindo dinheiro para derrubar uma votação de recebimento da sua denúncia. Né? É assim que esse governo Temer administra. Não é assim que nós administramos. Aliás, a presidenta Dilma preferiu, disse isso claramente, preferiu, olha, eu prefiro o impeachment a que me acusem de ter distribuído dinheiro para evitar. Mas, Berzoini, Maria Emília, te pergunto o seguinte, tu falaste que não pretendem calar o Lula, mas ela diz, eu acho que já calaram, porque o prenderam, e agora, quem vai ser o nosso candidato a presidente? Esse é o problema que muitas pessoas, inclusive da nossa base, não entendem. Prender o Lula não cala o Lula, porque o Lula é daquelas figuras históricas que sua mensagem hoje, ela percorre vários caminhos para chegar até o eleitor. E a própria sua prisão demonstra o medo que eles têm do Lula. Depois de perder 4 eleições, 2 para o Lula e 2 para a Dilma, a única alternativa que restou para eles foi prender, para impedir que ele dispute a eleição. Só que não vão conseguir impedi-lo. Nós vamos continuar com o Lula como candidato. Não vamos entrar nessa discutir plano B. Isso é uma armadilha que eles querem criar para nós. Na internet tem várias teses aí circulando sobre plano B, sobre alianças. Olha, eu estou convencido de que nós estamos num daqueles momentos limites da história brasileira onde ou se mostra firmeza ou se preocupa apenas com questões secundárias, eleitorais, importantes, mas secundárias. Para ficar tudo como está. Para tentar manter o status quo. É. Ou seja, nós temos hoje, e o Lula foi muito objetivo na sua atitude diante da ordem de prisão, e tem sido, dentro do cárcere, também mandados recados corretos. Ontem mesmo ele mandou um recado para o partido nesse sentido, dizendo o seguinte, olha, querem que eu me cale para poder eventualmente agradar quem quer que seja. O Supremo Tribunal Federal tem que examinar a minha libertação, porque eu tenho o direito, porque eu fui condenado injustamente, não porque eu vou ser bonzinho ou vou deixar de ser candidato. Esse foi um recado que o Lula mandou ontem para o diretor nacional do PT. Eu acho que nós temos que ter muita firmeza. Essa é a hora dos homens e mulheres fortes, que têm a capacidade de enfrentar uma situação adversa. E na história do Brasil, nós sabemos assim, o que separa na história quem tem capacidade de enfrentar uma situação e quem não tem é justamente o momento em que se coloca o grau de risco máximo. Sim. O grau de risco de vida, o grau de risco de prisão, e que as pessoas têm que demonstrar se estão apenas preparados para o momento do conforto ou se estão preparados para a turbulência e para as grandes crises que a gente vive na política do país. Eu acho que o Lula está preparado para isso, ele sabe qual é o seu lugar na história e nós vamos enfrentar isso daí para demonstrar se nós vivemos uma democracia ou se nós já estamos efetivamente numa ditadura. Uma ditadura que não é dos moldes dos anos 60, dos anos 50, mas é uma ditadura, é um estado de exceção, claro. E esse estado de exceção se revela nas questões mais simples, às vezes, da vida e também se revela nas grandes questões históricas e políticas do país. E muitas pessoas estão perguntando aqui para vocês também o que nós podemos fazer. Cobram, Berzoini, o que tu já falaste aqui, a respeito de fazermos uma greve geral, de fazermos uma grande mobilização e perguntam o que pode ser feito, por exemplo, para que o presidente Lula não caia num esquecimento.
Hoje eu não estou no Diretório Nacional do PT, por razões pessoais decidi ficar simplesmente como um militante, mas obviamente preocupado, fui presidente do partido por 5 anos, preocupado com os rumos do PT. E quero dizer que a presidenta Gleisi Hoffmann tem feito um trabalho extraordinário, determinado, com muita visão histórica, estratégica, mas eu me permito sempre sugerir ao partido questões importantes. Mandei para o Diretório Nacional uma sugestão que nós temos que preparar para o mês de maio uma grande manifestação. E preparar significa não apenas convocar. Nós precisamos perder aquela ilusão do espontaneísmo. É preciso organizar as atividades. Então, por exemplo, eu acho possível nós fazermos uma manifestação com centenas de milhares de pessoas em São Paulo ou em Brasília. Mas em São Paulo, como tem uma concentração maior de população na região, é possível. Mas para fazer isso, precisa organizar. Qual o papel de cada sindicato? Qual o papel de cada diretório do PT? Qual o papel dos partidos aliados, dos movimentos de moradia, dos movimentos de luta pela saúde, pela educação? Porque nós temos um problema no Brasil hoje. E eu quero ser breve, porém, bastante didático. Qual o problema? É que não há um segmento atacado. Há um ataque sobre o conjunto da classe trabalhadora e da classe popular brasileira, aqueles que dependem do trabalho para sobreviver ou dependem do Estado para sobreviver. Qual é o ataque? É a PEC do teto, a emenda do teto, que condenou o Brasil a ficar 20 anos com um orçamento praticamente engessado. É a ausência de uma reforma tributária, que não, o Brasil não tributa os ricos, portanto, falta dinheiro, não porque falta orçamento, é porque nós tratamos os ricos de uma maneira absolutamente injusta em relação à tributação dos pobres. É o fato de que a saúde e a educação estão definhando, as universidades federais estão definhando. É o fato de que as empresas públicas estão sendo preparadas para a privatização, para a venda de patrimônio público a preço vil e pior, sem nenhuma estratégia para garantir os serviços. Ou seja, há um ataque hoje contra o conjunto da população. E boa parte da população iludida pela Rede Globo, iludida pelos especialistas em economia que só falam besteira o tempo todo da televisão e no rádio, essas pessoas acabam achando que não, isso vai modernizar o país. Uhum. Bom, no governo Fernando Henrique, quando começou o governo Fernando Henrique, a estratégia era a mesma. Então nós precisamos modernizar o país. O que aconteceu? Depois de 8 anos, a tragédia era tão grande que o Lula ganhou a eleição mesmo com um partido bem menor do que os que apoiavam o candidato Fernando Henrique na época, era o Serra. Eu estou dizendo tudo isso para mostrar o seguinte: é hora de sair dos isolamentos corporativos, das visões de segmento, da defesa. Não adianta ficar fazendo coisa segmentada agora. Precisamos unir o conjunto da sociedade que já percebeu o tamanho da tragédia, porque uma parte não percebeu, e ir para a rua para sensibilizar a parte que não percebeu. Mas para ir para a rua não é para ir para a rua desorganizado. Eu volto a dizer, eu fiz uma estimativa de que apenas juntando aquelas estruturas que têm organização de base, que têm conhecimento de relações com os movimentos, nós conseguimos botar 150, 200 mil pessoas nas ruas em São Paulo. Podemos colocar também no Rio, em Minas Gerais, em Brasília, no Nordeste, e o Diretório Nacional vai trabalhar nessa direção, porque é um Diretório Nacional que tem um compromisso com esse momento histórico. E nós precisamos, evidentemente, saber que o Lula não será libertado simplesmente porque um aspecto técnico, jurídico, judicial foi tratado mais ou menos corretamente. Ele será libertado se o conjunto dos poderosos de hoje souberem que a situação social do país vai se agravar pelo conflito, pela capacidade do povo ir para a rua se mobilizar pacificamente, democraticamente, pela volta da democracia. O Brasil hoje está em estado de exceção, vivemos uma ditadura mal disfarçada. Eugênio, muitas pessoas aqui te perguntando a respeito da negativa do Prêmio Nobel da Paz, o Esquivel, poder visitar o presidente, e ontem mais uma negativa que foi relacionada à presidenta Dilma Rousseff. A juíza, ela fez uma interpretação, vamos dizer, simplória do regramento de visitas, né? Ela disse que a Constituição garante apenas a visita de familiares e de advogados e que a lei de execuções penais, né, ela inclui também amigos. Ou seja, a lei é para ser aplicada quando convier.
Já a Constituição, tudo bem, essa a gente garante. Foi mais ou menos essa a interpretação da juíza. A lei das execuções penais, na verdade, ela é um modelo no Brasil. Infelizmente, não é cumprida a lei de execuções penais por causa do judiciário que nós temos aqui, né? Um judiciário que enche as cadeias, né, sem olhar para a capacidade do sistema, né? A facilidade com que juízes e promotores vão jogando vidas humanas dentro daquela lixeira social, né, é impressionante. Não é à toa que nós hoje temos uma população carcerária de 700 mil pessoas, hoje uma das maiores do mundo, né? E são pessoas que estão ali, vamos dizer, para serem esquecidas. É para ser esquecido mesmo, não é para o Estado ver aquilo como um dever seu de recuperar, de trazer de volta para pessoas que realmente precisem desse tipo de tratamento, né? Porque a grande maioria das pessoas que está na penitenciária, na verdade, não faz diferença nenhuma elas estarem presas ou não estarem presas. Aliás, estar presa é pior para elas. Se elas estivessem na rua, não representariam risco nenhum qualquer, né? E poderiam perfeitamente cumprir, vamos dizer, esse programa de ressocialização, como esse povo gosta de falar, em liberdade, ou em liberdade controlada, com assistente social acompanhando, enfim. Existem mil outras formas de você apenar uma pessoa que não seja trancafiando dentro de entre quatro fétidas paredes, com mais 50 pessoas no cubículo, né? Então, essa é uma situação calamitosa do Brasil, que a culpa é do judiciário, né? Nem vamos dizer que é um problema só de do sistema, vamos dizer, do executivo penitenciário. Porque penitenciárias até que nós temos. Nós temos, inclusive, penitenciárias vazias no Brasil, né? Várias penitenciárias que foram construídas, o custo de construção é relativamente baixo se comparado com o custo de operação. Tá? Ou seja, o Estado não tem dinheiro para fazer concurso público, para manter aquela penitenciária. Então a infraestrutura está construída, mas não tem como operar a penitenciária. Tem várias situações como essa, né? E um judiciário que é completamente alheio a isso. Quando a gente estava no Ministério da Justiça, nós tínhamos um peso enorme do fundo penitenciário, né? Tínhamos um peso do fundo penitenciário que não estava sendo aplicado. E houve uma decisão do Supremo Tribunal Federal determinando a União que aplicasse aquele fundo. Então aquilo era um problema sério. Então o que a gente fez? Na época, presidente do Supremo Tribunal Federal era o ministro Ricardo Lewandowski. Nós fizemos um convênio com o CNJ, né, para que toda a aplicação da verba do sistema penitenciário, principalmente para gestão, educação, formação, treinamento, né, que isso fosse feito através de um parecer técnico, sempre tivesse um parecer técnico do CNJ. Pois bem, isso é como acontece as coisas no Brasil. Uma gestão toma uma medida clara para exatamente moralizar a aplicação dos recursos, aí chega a nova administração, entre aspas, né, depois do golpe, e o ministro Alexandre de Moraes resolve simplesmente pegar os recursos do fundo penitenciário para usar na segurança pública e dane-se as cadeias, né? Então é isso que é a cultura judiciária e política sobre o sistema penitenciário. E nesse momento eles estão um pouco se lixando de aplicar a lei de execuções penais, porque a lei de execuções penais vai numa direção e o judiciário vai na outra. Então o fato da juíza não ter cumprido com aquela determinação de permitir acesso a amigos, porque, veja bem, o que se quer de um preso, teoricamente, é que ele se socialize, né? Então, claro que a visita de amigos é importante para você manter a psique dele alta, ele poder resistir e poder ver que um dia ele sai dali e vai se juntar aos seus amigos. Essa é a lógica do sistema. Agora, você confinar uma pessoa simplesmente porque é importante calar a boca dela, né, isso não é pena, isso não é o nosso sistema, né? E é isso que a juíza fez. Na verdade, ela simplesmente criou uma redoma em volta do Lula para que Lula não soltasse um pio para fora. E foi uma vergonha internacional,
né? Porque além de hoje todo mundo ver que o judiciário está descumprindo até a lei de execuções penais, né? Deixou de fora personagens que são, vamos dizer, que têm um impacto enorme na opinião pública internacional, né? Então você deixar na porta um prêmio Nobel da Paz é uma coisa muito grave. Mostra que o Brasil está se comportando feito uma república bananeira, né? Agora, estão dizendo que, eu fiquei sabendo também, que o presidente Obama estava querendo visitar o presidente Lula. Eu quero ver o nosso judiciáriozinho formado pelos americanos, né, eles barrarem o presidente Obama. Mas no dia 21 de abril, Temer fez um discurso, e não sei em que país ele vive, porque ele disse o seguinte: nunca avançamos tanto no nosso país como nos últimos 2 anos. Avançamos para onde, Berzoinho, gente? Avançamos para uma situação de estagnação completa, onde nós temos uma economia que não vai para lugar nenhum. Foi recentemente divulgado o CAGED, no mês de março, com 50 e poucos mil empregos gerados, e o governo comemorou isso. O cálculo que nós fizemos é que, mesmo que a população não aportasse novos jovens no mercado de trabalho, nós levaremos 224 anos para eliminar o desemprego nessa hipótese. No Brasil, para ter uma redução gradual do desemprego, ele precisa gerar mais de 180 mil empregos por mês. Lembrando que sempre os meses de novembro e dezembro tem grande ondas de demissões, que fecha o ciclo industrial de cada ano, e as indústrias e o setor de serviços demitem muito nesse período. Portanto, quando você gera em março apenas 50 e poucos mil empregos, você está, na verdade, dizendo assim: não gerou nada, porque está simplesmente compensando uma parte do que foi perdido em dezembro. No governo Lula, e eu, da época do ministro do Trabalho, fui eu que popularizei o CAGED. O CAGED até então era uma coisa quase clandestina. Nós passamos a fazer divulgação mensal, que até hoje é feito, inclusive pelo governo golpista. O CAGED ele é um cadastro criado por lei que obriga as empresas a registrar suas admissões, suas contratações e suas demissões. Ou seja, ele é um indicador que não é uma pesquisa, ele é um cadastro. E como cadastro, ele é muito mais preciso para aferir o mercado de trabalho do que a pesquisa de desemprego, que tem outras características. Então, o governo demonstra claramente que não tem nem noção do instrumento do CAGED, o que ele significa e qual a sua dinâmica ao longo dos meses. É um governo que mente o tempo todo para a população, dizendo que a economia está crescendo. Se não fossem as exportações, graças ao trabalho do ministro Armando Monteiro, ainda no governo Dilma, que tomou uma série de medidas para desburocratizar e acelerar o processo de exportação, nós estaríamos hoje com recessão de 0,8, 0,9. Como as exportações cresceram um pouco mais no período que se seguiu ao golpe, nós temos hoje uma economia que tem um pequeno crescimento, que não se reflete na vida das pessoas. A maior parte da população brasileira está com desempregados na família, com desempregados no círculo de amizades, portanto há um pessimismo, e esse pessimismo leva à estagnação do investimento. Portanto, o Brasil não está avançando, e o Temer é um mentiroso da pior espécie. Nós sabemos que o que ele tem feito para tentar escapar das denúncias, do que ele fez recentemente, o Coronel Lima, o Yunes, essa turma toda, que sempre foi uma espécie de grupo que vivia em torno do Temer para fazer falcatruas no Estado. E aí perguntam para vocês, a Fátima, o seguinte: por que não tributam as grandes fortunas, criam um imposto sobre herança, por exemplo, sobre dividendos, ou criar até um imposto único? É simples, não é? Ninguém corta o galho em que está sentado, né? Quem manda no sistema não está interessado nisso, em se tributar, né? Veja bem que a tributação dos maiores ganhos no Brasil é ridícula. É ridícula. Enquanto você tem países que têm alíquotas de 35%, 40% de imposto, aqui a gente para nos 27,5%, né? E escalado no imposto de renda para 15% e 27%. Quer dizer, é um sistema extremamente injusto. Claro. Profundamente injusto. Quer dizer, todo mundo cai na mesma, independentemente do que ele ganha, cai no mesmo, na mesma alíquota. Todo mundo assalariado. Assalariado. Porque quando você pega as pessoas que vivem de dividendos, elas são isentas. Porque elas... Por decisão do governo Fernando Henrique Cardoso. E vamos dizer, e mesmo os profissionais liberais, eles só pagam
na fonte. Ou seja, eles não pagam em cima da renda pessoal. Né? Então a gente vê que o que no Brasil existe é uma tributação para a massa dos pobres, né? Não é para os que realmente têm recursos que poderiam contribuir realmente para fazer uma diferença nesse país. Temos uma sociedade de classe profundamente injusta e profundamente desigual, né? Infelizmente, quer dizer, a gente tinha que governar com um Congresso que não acolhia todos os tipos de proposições, mas não há dúvida nenhuma de que mudar o sistema de alíquotas e também colocar, por exemplo, restrições em que as pessoas, por exemplo, empresários, possam simplesmente colocar o seu ganho pessoal como ganho de PJ, né, e com isso jogar para a pessoa jurídica os seus próprios ganhos, né, e isso daqui tem que terminar, né, isso tem uma hora que a gente precisa realmente cobrar de quem tem, né, e ser mais leniente com quem não tem, porque hoje a gente vê um monte de gente pendurada nas suas dívidas. O que mais tem hoje no Brasil é um crescimento da massa dos inadimplentes, né, de pessoas simplesmente que no final do seu salário ainda tem muito mês sobrando, né? E a gente chegar a um ponto tal, como eu cheguei a dizer aqui no programa, de pessoas deixando de ir para casa nos grandes centros para não gastar dinheiro com passagem, preferem dormir na rua perto do seu trabalho, para não ter que gastar dinheiro com passagem para o subúrbio, porque a passagem está muito cara. Realmente o Brasil deu um grande salto nesses 2 anos. Tem muita gente aqui perguntando para vocês, então, diante de toda essa situação que está acontecendo no Brasil, qual é a solução para a gente? Mobilização, mobilização e mobilização. O que exige organização, não é mobilização espontânea, porque eu não acredito nisso. Acredito que as pessoas se mobilizam quando sentem firmeza nas lideranças para participar de uma passeata, de um ato, de qualquer outra manifestação, inclusive greve geral. Eu desde o tempo que eu era do Sindicato dos Bancários de São Paulo, eu dizia, greve geral é uma coisa tão importante que a gente não deve ficar falando a qualquer momento. Só deve falar dela quando há condições objetivas de fazê-la. Mas grandes manifestações, às vezes, têm menos, digamos, risco pessoal, uhum, para aqueles que participam. Por exemplo, numa greve geral, o cidadão às vezes fica com medo de perder o emprego. E uma passeata à noite e uma passeata no final de semana é, digamos, uma mobilização firme, contundente, mas sem o risco trabalhista nesse caso. Então, eu tenho defendido. Nós precisamos preparar grandes manifestações de rua para mudar a correlação de forças. Senão, não mudará. Só conversa. É muito bom a gente participar de reuniões. Eu tenho participado de vários eventos do PT, de outros partidos, de sindicatos. É importante, ajuda a formar opinião, mas não resolve o problema da correlação de forças. No Brasil, objetivamente, desde o segundo governo Dilma, há uma operação política da direita, do grande empresariado, da grande mídia, para fazer o isolamento das forças populares. As forças populares só vão conseguir romper esse isolamento com gente na rua, se manifestando de forma massiva e com persistência. Fora isso, será apenas uma vontade nossa de criar as condições que não ocorrerão. Inclusive porque nessas eleições, os partidos da direita vão tentar isolar a esquerda, isolar as forças populares. PT, PCdoB, PSOL, vão ser partidos que vão ser tratados como não aliados potenciais pelos partidos golpistas. Portanto, não vamos nos iludir. A eleição é um objetivo, mas para chegar até a eleição, nós vamos precisar de mobilização. Nosso programa está chegando ao final, mas antes queria um comentário rápido de vocês a respeito da medida provisória e da reforma trabalhista que venceu o prazo ontem, e hoje Padilha disse que vai fazer as modificações por decreto. Eugênio, se quiser começar. Olha, esse governo realmente mostra que veio, né? Quer dizer, não tem nenhum respeito até pela opinião pública, porque está se fazendo todo mundo de idiota, né? Claro que se o governo quisesse a medida provisória aprovada, ele teria condições de mobilizar as suas bancadas do centrão, né, o centrão dinheirista, né? Tem recursos para isso, tem condições para isso, né? Não fez porque não queria. Não fez porque não queria, porque, na verdade, para ele, a reforma trabalhista que ele queria foi aquela que ele conseguiu aprovar. Esse outro era uma promessa para bobo,
Né? Assim, olha, votem conosco e depois sai uma medida provisória consertando algumas coisinhas. E isso aqui era conversa para boi dormir. E fazer por decreto, pelo amor de Deus, né? Quer dizer, parece que o senhor Padilha não sabe que existe uma coisa chamada reserva legal. Né? Existem coisas que só se pode fazer é por lei. Né? Então o decreto não compensa. Mas é todo mundo de bobo. Né? E no fundo é o que eles gostariam, de não ter eleições, não ter congresso nenhum, ter só os amigos e poder legislar por decreto. Foi assim que o Führer Adolf Hitler governava. Né? Então, é isso. Infelizmente, é onde nós chegamos. Concordando totalmente com o Eugênio em relação à tática que o governo adotou para enganar sua própria base parlamentar e alguns setores sociais, é lembrar que a verdadeira reforma trabalhista que eles querem fazer é extirpar o artigo 6º da Constituição. E isso eles querem fazer depois das eleições. Não é eles o Temer, esse pessoal são apenas peças num tabuleiro. Na verdade, a direita brasileira quer extirpar o artigo 6º, onde está o fundo de garantia, onde estão as férias de 30 dias, onde estão direitos fundamentais dos trabalhadores, são assegurados pelo artigo 6º. Ou seja, eles querem rifar a Constituição de 88, eliminando os direitos trabalhistas e os direitos previdenciários. Não conseguiram fazer isso nesse momento. Querem fazer elegendo um Congresso ainda pior, e elegendo um presidente que seja serviçal dos interesses do grande capital. Berzoini, muito obrigada. Obrigada mais uma vez, honrada com a sua presença aqui. Muito obrigada. Prazer é meu estar aqui. Eugênio, muito obrigada. Obrigado. A gente vai se despedindo agora. Volta amanhã, Democracia no Ar, às 8 horas, com o deputado Adida Mus. Beijo grande e até lá.